para quem não sabe, é um dos maiores expoentes da história do violão brasileiro. Boa parte, talvez a maioria dos violonistas brasileiros seguiram o método dele, a maneira dele tocar. Então ele é um dos precursores da bossa nova. Já nos anos 30 ele fazia isso, já com harmonias e melodias já muito especiais e diferentes. E isso comprovado por maestros, professores, pesquisadores, por músicos.